Segura, Gavião. Gavião na pegada, galera. Aqui, ó. 1 hora da tarde, viu? Meu amigo Júnior. Olha o galera aí que você falou que tava açoitando aqui, ó. Gavião na pegada, viu? 1 hora da tarde, viu? Hoje é 25 do 6 de 2020. Gavião na pegada, viu? Bora, meu amigo Leto, meu amigo Genesido Monteiro. Fez um vídeo hoje com Galo Fera, né? Acaba topado. Isso é Gavião, viu? Meu amigo Mizinho de Arco Verde. Meu amigo Cleito, que botou essa peça na minha mão. Isso é Gavião, viu? Branco do Caldeirão, Marquinho do Gás. Hoje é 25, viu? 25 do 6 de 2020. Gavião na pegada, viu, galera? Quando ele pega é assim, ó. 1 hora da tarde, o menino me ensinou esse galo aqui, ó. Eu vim, viu? Vim mais na gaiola grande, ó. Olha o tamanho da gaiola. Não botei nem na campeira, ó. Vim na gaiola grande, ó. Que é assim. Bora, Junho de Caruá. Isso é Gavião, viu? Tirar aqui. Solta, Gavião. Vai pra todos os grupos aí que eu participo também. Solta, Gavião. Ó. Galera, isso é a fêmea que ele pegou, viu? Isso é a fêmea, viu? Solta. Isso é a fêmea, viu? O macho tá açoitando aqui, ó. Olha o macho ali, ó. O macho tava açoitando baixinho. Isso é a fêmea, viu? Gavião na pegada, viu, galera? Olha, isso é a fêmea, viu? Escutei o macho cantando baixinho, viu? Que é assim, viu? Quando pega, ó. Pegando e soltando pra natureza, ó. Gavião na pegada, viu? Valeu!